Esse aqui é a sala de jogos de adultos, tá? Fica aqui no final do corredor, tá? Tem sinuca, como vocês podem ver. Aqui é sofá. Isso aqui, as pessoas que quiserem aqui, podem vir trazer cerveja para beber à noite, etc. Tá? Aqui funciona até a meia-noite, tá? Tem, você pode ver que tem o Wi-Fi aqui, grátis. Tá? E aí dá para ficar aqui reunir as pessoas para bater um papo, etc. Para não ficar fazendo barulho no apartamento, que incomoda as pessoas, a vizinhança. Então não pode fazer barulho das 6 da tarde até as 8 horas da manhã. E essa sala aqui pode ser usada para isso, tá? Fica aqui no final do corredor, tá? Aqui o corredor é do lado, para quem entra do lado direito, tá? É aqui no final, tá? Então é isso aqui, essa opção aí para as pessoas.